notícias locais são destaques no Jornal Verde Vale. 7h39 agora. Olha, assim, a Associação Comercial de Mineiros promove hoje, terça-feira, daqui a pouco, a partir das 19h30, uma palestra sobre planejamento de marketing e vendas. O objetivo é falar aos comerciantes e às pessoas que lá estiverem sobre algumas ferramentas, diga-se de passagem, importantes. O Instagram, o Google, o YouTube, entre outras, e como integrar essas ferramentas com as vendas da sua empresa e lucrar ainda mais nas festas de final de ano, que promete ser uma das melhores para o comércio nos últimos tempos. Trata-se de uma oportunidade que a associação proporciona para que os associados possam utilizar de maneira estratégica todo o potencial de seus negócios. Para participar, você, comerciante, precisa preencher a inscrição e garantir a sua vaga. Entre em contato com a Assim. E outra coisa também, outra ação importante que acontece essa semana aqui em Mineiros, mais precisamente no sábado, início do final de semana, é que a Pastoral da Moradia vai estar construindo aí a sua casa de número 216. Essa casa será edificada na rua SP6, quadra 56, lote 8, lá no loteamento São Pedro. A família agraciada é da senhora Calínquia e seus três filhos. Os interessados em ajudar, quer seja com materiais ou até mesmo mão de obra, podem procurar os membros da Pastoral da Moradia no local da construção. No Jornal Verde Vale, ocorrências policiais, bombeiros e SAMU. Agora 7h40, 7h40, a gente começa dando início às ocorrências da área policial, também do Corpo de Bombeiros, aqui de nossa cidade, dessas últimas 24 horas. A gente vai pro Corpo de Bombeiros ontem ali na Erechim, com a Rua da Divisa no setor Leontino, próximo ao Abrigo Bezerra de Menezes. Nós tivemos um acidente de trânsito, carro e moto, onde nós tivemos, infelizmente, né, uma vítima envolvendo uma moto bis e também um caminhão. Neste acidente de trânsito, duas vítimas, um senhor de 43 anos de idade, condutor da motocicleta, e uma criança de 8 anos de idade, passageiro também da motocicleta. Estavam conscientes, queixando-se de dores e apresentavam alguns ferimentos. Foram imobilizados e transportados até a unidade de pronto atendimento aqui de nossa cidade. E agora a gente vai para a área policial, tanto militar quanto civil. Nessas últimas 24 horas, a gente começa com uma situação de injúria racial, onde a vítima, ela afirma estar sendo ameaçada, né, injuriada pelos seus vizinhos. A confusão começou quando, na noite de sábado para domingo, a vizinhança toda ouviu uma mulher pedindo por socorro na casa ao lado, né? Chamaram ali a polícia chegou, acabou levando aí o homem. Posteriormente, esse homem foi liberado e, quando ele retornou para casa, ele já começou a ameaçar a vizinha, né, acreditando ter sido ela quem chamou a polícia. Inclusive, ele fazendo aí menção à sua cor, né? E aí ela registrou esse boletim por injúria racial. Também tivemos uma calúnia. Essa calúnia, o pessoal gosta de caluniar as outras pessoas por aqui, viu? De acordo com a vítima, estava em um determinado local, né, e depois resolveu ir ali para a praça do aeroporto. Estava acontecendo a movimentação. Quando ele chegou na praça, viu o SAMU atendendo ali uma garota, né? Tava lá a garota no chão caída. A mãe dessa garota, quando o viu, já apontou em sua direção dizendo: "Você foi o culpado. Foi você quem deu bebida e drogas para minha filha." Ele afirma que não tinha havido contato com ela ali, não tinha encontrado com ela antes, e que acabara de chegar no local e também foi surpreendido com esta situação. Ele afirma não ser usuário de droga e tampouco havia consumido bebida alcoólica. Ele resolveu então procurar a delegacia de polícia para registrar o boletim por calúnia. Tivemos também mandado de prisão. Esta situação é aquela história que nós falávamos agora há pouco, né? Onde nós tivemos inclusive entrevistas referentes a abuso, né, infantil. Nós tivemos duas situações registradas pela DEAN, Delegacia de Atendimento Especializado à Mulher, Criança, Adolescente e Idoso também, onde a polícia, né, nessa ação aí com a DEAN e Delegacia de Polícia Civil de Mineiros, deram cumprimento de mandado de prisão preventiva e por estupro de vulnerável. A vítima aí do abuso era enteada do autor, onde os abusos ocorriam dentro da residência do suspeito quando a vítima ia visitar a sua mãe.
Após a prisão, ele foi encaminhado para a unidade prisional aqui da nossa cidade e encontra-se à disposição do judiciário. O autor do crime, se condenado, poderá pegar uma pena de reclusão de até 15 anos. E a outra situação também de estupro de vulnerável foi cometida por um menor, 13 anos de idade. Ele estuprou aí uma outra menor de idade, então ele foi apreendido ontem, mandado de prisão. A justiça mandou então apreender aí por esses atos libidinosos que teriam acontecido em uma construção. Ele foi encaminhado para a cidade de Jataí, onde deve ficar internado e também à disposição da justiça. Então, dois casos, né, de abuso a menores aqui em nossa cidade nessas últimas 24 horas. Aliás, né, os abusos aconteceram antes, mas as prisões aconteceram nas últimas 24 horas. Situações, infelizmente, lamentáveis que a gente tem que registrar aqui enquanto são notícias, infelizmente, notícias negativas. Mas isso vem de encontro, né? O que nós falávamos agora há pouco e a reportagem que nós ouvimos, que é importante que as pessoas que sofram esse tipo de abuso, que elas também externalizem esse problema, procurando a DEAN, procurando um parente próximo, às vezes, tem dificuldade, às vezes, em verbalizar sobre isso, falar sobre essa situação que realmente deixa o atingido constrangido, obviamente, a gente sabe disso. Mas você vê que caso absurdo de um menor também fazendo isso com uma outra menor, olha para você ver a situação. Então, quer dizer, isso está em todas as faixas etárias, esse desequilíbrio mental, vamos assim colocar, pessoas que fazem esse tipo de coisa contra a vontade da outra, realmente a gente não pode querer entender que essa pessoa tem o seu juízo perfeito, algum tipo de desvio comportamental, no mínimo, que essa pessoa tem para querer agredir a outra, e ainda mais de cunho sexual, coisa que vai deixar traumas aí para toda a vida. 7:46, 7:46, vamos lá. Ainda tivemos uma outra difamação, Wesley. O cidadão diz o seguinte, que ele estava tranquilamente na última sexta-feira lá na sua residência, quando um amigo lhe enviou um print aí de uma postagem na rede social Facebook. Lá nessa postagem, quem fez estava dizendo que ele era caloteiro, não pagava os funcionários. Olha só. O pior, aos comentários, alguns deles, né, também referentes a isso, de pessoas que supostamente ele devia, também foram lá fazer esse comentário. E aí ele resolveu procurar a delegacia. Inclusive, essa postagem, navegando pela internet na semana passada, me deparei com essa postagem. E dentro dessa foto compartilhada, muitos comentários, muitas reações por parte dos internautas. E é bom a gente lembrar que toda a história, ela tem mais de uma versão, né? Em tempos de redes sociais, onde as informações chegam a todo tempo, nós somos bombardeados com diversas informações, a gente tem que ter o cuidado de checar se aquela informação ela é verdadeira ou se ela é parcialmente verdadeira, né? Porque, assim, nós temos responsabilidade sobre aquilo que a gente compartilha, sobre aquilo que a gente comenta. Como o Jota sempre fala aqui, internet não é terra sem lei, né? Não é terra sem lei de maneira nenhuma. Você é responsável por aquilo que você faz, né? E muitas pessoas acham que confundem, principalmente, o direito de opinar, né? O direito de ter a sua, de se expressar com, às vezes, o caso aí de difamação, né? Ou seja, se a pessoa lhe deve, existem meios para que você possa cobrar, né? E expor essa cobrança, inclusive, está prevista na lei aí, a pessoa pode ser responsabilizada. Como foi colocado aqui, tanto por você como pela Daliana, né? As pessoas, às vezes, pelo fato de estarem atrás aí de um PC ou de um celular, se consideram anônimas, né? Quer dizer, não vou ser identificado, né? Ninguém vai saber que sou eu que estou fazendo esse comentário, que estou fazendo tal ou qualquer coisa aqui no território da internet, lê do engano, né? Nós temos aí polícias hoje especializadas nos chamados crimes cibernéticos, né? A pessoa identifica, mas acha, pode enfiar dentro do buraco de tatu o que acha. 7:48 e vamos de golpe, né? O golpe tá aí, cai quem quer, mais uma vez a rede social Facebook sendo aí o palco, né? De golpe aqui em Mineiros. E aquela velha história, é o golpe aí do sobrinho que vai receber, né? Vai vender essa moto, é aquela história, o camarada publica aí o seu veículo para vender na boa intenção, alguém rouba essas fotos, faz uma nova publicação, acha vítimas por lá,
conta a história da carochinha para os dois e neste caso aqui teve um upgrade, porque para a vítima, a qual ele o autor aí desse estelionato pegou o dinheiro, ele chegou a enviar um Pix falso, como se tivesse pago mesmo ali, né? Então, após receber o dinheiro, ele entregou a moto, né? E falou, não, tá tudo certo. E aí, posteriormente, a entrega desse produto foi bloqueada, né? E é instantâneo, você já não vê mais. No calor da emoção, ele não conferiu? Não conferiu direitinho, não foi olhar na conta, só confiou no recibo. Exato, exatamente. É o que nós íamos falar aqui. É uma novidade em termos de golpe, vamos assim dizer. Como você disse, um upgrade, né? Uma repaginação do golpe. Mas, quer dizer, se passou o Pix, se teve uma saída, verifica se teve a chegada. Exatamente. É, você tem a sua conta corrente, abre ali o seu aplicativo e vê se efetivamente o crédito entrou na sua conta, né? Isso aí é aquele golpe aperfeiçoado do que tinha antigamente, dos envelopes, né? Que eram colocados lá vazios. Exatamente. No caixa eletrônico, você digita o valor ali e sai o comprovante. Mas aí depois é feita uma conferência, quer dizer, estão aperfeiçoando, agora via Pix. Agora via Pix, bem lembrado esse daí, tá com tempo que eu não vi o golpe do envelope vazio, viu? Ah, mas agora é o Pix, agora, né? Agora é o Pix, né? Pra é quê? O do momento. Pra que sair de casa pra dar golpe, né? Dentro ali da igual, como você disse, na palma da mão a pessoa, né? Consegue arrecadar dinheiro e dinheiro fácil por aí. Então é muito importante que as pessoas verifiquem, veja se o Pix que foi enviado também não é um Pix agendado, né? Porque o agendado você pode cancelar ele. E o Pix, né, é enviado normal, você já não cancela, mas se for agendado, você pode cancelar. Então, se foi agendado, você fala, não, enquanto não cair, meu amigo, você não leva até o produto, né? Até mesmo transferências, fazem muito também com transferência. Exatamente. Né? Eles têm meios de criar esse tipo de comprovante falso que passa uma certa credibilidade e a pessoa acredita, né? No caso da transferência, talvez, se a pessoa não ficar atenta, é até mais fácil de cair do que o Pix. Agora 7:50, girando e trazendo a voz do cidadão. Jornal Verde Vale, a voz do cidadão. A gente começa trazendo a informação direto aqui para o Serviço Autônomo de Água e Esgoto, SAI. Um abraço para toda a turma por lá, estão sempre ligados aqui na nossa programação, anotando aí os endereços para que os problemas possam ser resolvidos, né? Um abraço especial aí ao Juliano, a Eudoriana, que estão sempre com a gente por aqui. Ah, na rua 4, ali abaixo do supermercado São Benedito, deve ter um cano estourado, Jota. Tem 5 dias que tem uma água vazando por aqui, tá? É ali a rua 4, abaixo do supermercado São Benedito, ali no setor oeste. O pessoal então tá pedindo SAI para dar uma passada. Sim, já passaram por ali, né? Que bom, o serviço já foi feito. O recado foi mandado ontem aqui pra gente. Bom dia, Jota e ouvintes da Verde Vale. Tá difícil, Jota, conseguir creche pro meu netinho. A minha filha é mãe, solteira e não consegue vaga. Ela trabalha, o salário mal dá para pagar as coisas de casa, né? Não dá para ter alguém para cuidar. Ela pedindo aí, então, mais vagas de creche, né? Nesta situação. Pessoal tá dizendo o seguinte, a luz fica ligada o tempo todo, Jota. Reclamação, já fiz 2 vezes, até agora não foi resolvido. É na Avenida 5, esquina com a Avenida M1. Lá no setor Marcelino Teodoro Gomes, quadra 2, lote 1. Avenida 5, esquina com a Avenida M1. No setor Marcelino Teodoro Gomes, quadra 2, lote 1. Lá tem um poste com energia ligada dia e noite. A vida útil aí dessa lâmpada, ela diminui consideravelmente, tá? Rua Rio Claro, Jota. Em frente ao CRAS, né? O pessoal tá varrendo lixo aí pra dentro do bueiro. Quando vier a chuva, o que vai acontecer? A população paga pelos seus atos, né? Exatamente. Na verdade, o bueiro, ele não faz esse processo de se autoencher, né? É aquele negócio, sabe? Aquele negócio de varrer e jogar a sujeira para debaixo do tapete. Uma hora você trupica no próprio tapete porque o monte vai estar alto. Então é a mesma coisa, você empurrar a sujeira para dentro do bueiro, deixar a sua porta limpa, tudo bonitinho, uma hora você vai sofrer as consequências com esse ato que você tomou. Então, faça o correto, né? Coloque aí o seu lixo dentro de um saco plástico, deixa que o caminhão passa e pega, mas não é simplesmente se desfazer do lixo achando que essa é a forma correta. Exatamente. 7:53 aqui na nossa programação, o Jornal Verde Vale trazendo, nós temos uma aqui, me mandaram ontem, amanhã, Jota, você poderia, no caso é hoje, pessoal arrumar a faixa de pare em frente ali ao Comercial Planalto, na rua 4,
lá no Mutirão 4, né? Fez o recapeamento, ainda não tem. Tá perigoso por lá, o pessoal não tem respeitado, né? Quando não há sinalização, todos devem parar, mas pelo que a cidadã mandou aqui, a situação lá é que ninguém tá parando para nada, né? Todo mundo passa e a Deus dará aí, seja o que Deus quiser. Acho que aquilo que a gente já tinha dito aqui outras vezes, né? Não é defendendo aqui a municipalidade, mas dai a César o que é de César. Na verdade, o SMT não consegue, né? São várias as ruas, várias frentes de trabalho que foram desenvolvidas em vários setores nesse processo de recapeamento do município. Eu moro ali no bairro Mineirinho também, ainda tem várias vias que foram recapeadas e que também ainda não receberam essa sinalização. Porém, as placas estão lá. Não tem a placa? Toda a esquina, meu camarada, para, né? Esse negócio de preferencial tira isso da cabeça. Exatamente. Isso é uma mentira que inventaram para você e você acredita. Dá, uma hora dá com os burros na água. Só funciona na teoria, né? É igual acreditar em faixa de pedestre, né? Como diria Oscar Rodrigues, quem acredita, uma hora acaba morrendo listrado, né? 7h54, Jota e Daliana Wesley, queremos agradecer a vocês da rádio, o pessoal da iluminação, veio aqui, trocou a lâmpada, agora só alegria. Deixa eu ver onde é que foi essa troca de lâmpada lá na... Travessa Pecuária, ali na quadra 10. O pessoal foi lá ontem, trocou a lâmpada, tá tudo clarinho e a população feliz. Obrigado aí pela confiança, obrigado ao pessoal da iluminação também pelo serviço prestado. O pessoal do SAI também já mandou mensagem aqui falando que vai verificar essa situação lá da Rua 4. O importante, né, esse feedback, esse retorno imediato aí que tem sempre acontecido com a gente. Às vezes demora um pouco mais, né, em alguns locais. Como nós já dissemos, da luz aí que está acesa o tempo todo, o pessoal às vezes dá preferência para onde está apagado, né? A troca de lâmpadas. Vamos subir no poste aqui, Wesley. Me acompanha nessa. Na rua SB 13, quadra 42, lote 15, 16, a rua de esquina com a SB 13, com a Ribeirão Alegre. Ainda não trocaram, tá? Então é SB 13, quadra 42, lote 15, esquina com a Ribeirão Alegre. É Betel, divisa com o setor Iores, Leontino, perdão. Leontino. Com o setor Leontino, então o pessoal tá pedindo essa troca de lâmpadas por lá, tá? Fizemos o acionamento da equipe, Jota, para ir até a Rua 4 verificar essa situação e resposta que nos chega por aqui. Bora, né? Vamos nessa, né? Bora lá, pra uma pessoal. Terça-feira. Só lembrando mais uma vez que para participar do programa é o 996236881. Muita gente manda mensagem lá no 8403, que é de pedido musical e participação do sorteio, tá? Então, ó, 996-23-6881 é o telefone do Você Repórter, onde você pode, né, participar com a gente.